portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém, esta noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de viver sozinha, esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais para a vida de mulher honrada, se na verdade abandonada, ser mulher perfeita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. A minha vida mais errante agora continua, sou minha esposa em mulher na rua.